A SNSITVA Lene Silva concedeu uma entrevista ao programa TV Fama, desta última quarta-feira, 02 de maio, e, durante sua participação, fez previsões sobre alguns casais mais badalados do mundo dos famosos, dentre eles o Brumar, Bruna Marquezine e Neymar. Na ocasião, a vidente contou que os dois se casarão, mas isso não vai durar por muito tempo. Os dois têm um gênio forte, principalmente ela. Ela é a mais geniosa. Ele não, ele baixa mais a guarda. Vai vir um casamento deles, isso vai acontecer. Só que não é um casamento duradouro. O casamento do Neymar com a Bruna é mais conto de fadas dos fãs, que fantasiam muito. Eu não vejo ela sendo mãe de nenhum filho do Neymar, declarou. Mais ator da Globo, Fábio Assunção é preso em São Paulo. Saiba mais. Lene também contou que Bruna pode quebrar contrato com a Globo e ir embora com Neymar. Ela pode quebrar o contrato e ir embora do Brasil com Neymar. Ainda durante a entrevista, a sensitiva revelou que o casamento de Júlio César e Suzana Júlio César e a Suzana vão estar totalmente separados até o final do ano. Eu vi mulher no meio, contou ela, se referindo a uma suposta amante.